Olá, estudantes. Aqui é o professor Wiles. Vamos para a análise de mais uma questão. Observe a malha quadriculada. Nessa malha, as figuras 2 e 3 são ampliações da figura 1. E o lado, e o lado do quadrado colorido é uma unidade de medida de comprimento. Então, um lado da malha equivale a uma unidade, tá? Com relação às figuras, podemos afirmar o quê? Vamos lá. Nesse casos, tem analisar as, op as opções para ver qual que é a alternativa correta. Letra A. Vamos lá para a letra A. A medida do lado da figura 3, ou seja, ó, a figura 3. Quanto que, quantos quadradinhos tem o lado da figura 3? Vamos ver quanto vai ser. Vamos chamar aqui de K3. Vou dividir pelo lado da figura 2. Quanto que vale o lado da figura 2 aqui? Vale 2. Então, se você dividir 3 por 2, ou seja, a constante de proporcionalidade é 1,5. 1,5. E aqui está falando que é o quem? É o dobro. E não é o dobro. Então, letra A está falsa. Vamos para a letra B. Então, letra B. O perímetro da figura 1 é a metade do perímetro da figura 2. Ah, bom. Então, nós vamos ter que calcular o perímetro agora. Pessoal, olha só. É... Veja bem primeiramente, eu vou usar um a seguinte situação aqui, olha só. Se nós verificarmos aqui, olha, o perímetro é a soma dos lados. Porém, olha só, tem, é, tem lados que usam a unidade da malha quadriculada, mas tem outros que usam a diagonal. Então, nós vamos ter que descobrir primeiro essa diagonal. tá? Vocês a gente pode perceber que, olha só, se eu fazer uma ampliação aqui, ou seja, formou um triângulo retângulo e eu quero descobrir a diagonal onde outros os catetos vale um então eu vou agora aplicar o teorema de Pitágoras né? vou aplicar o teorema de Pitágoras vou posicionar corretamente esse, esse texto para facilitar aqui até a gente ganhar tempo tá vou posicionar aqui corretamente o teorema de Pitágoras e okay. Então, vamos agora para substituir. Lembra o quê? Eu quero saber a diagonal. E é a hipotenusa. Então, vou colocar aqui, olha. Diagonal ao quadrado é igual. Olha, os catetos valem 1 um, um ao quadrado mais 1 um ao quadrado. 1 um, um mais 1, um, 1 um, um mais 1 um é 1 um ao quadrado é 1. Um, então, mais 1 um vai dar 2. Então, quanto vai valer a diagonal? Vai ser raiz quadrada de 2. Bom, agora, vamos fazer o seguinte. Vamos estar tá calculando é, o perímetro igual a de cada figura. Tá? Vamos fazer isso. Novamente, aqui, vou estar tá utilizando aqui o recurso do texto né, para facilitar. Então, aqui, primeiro, figura 1. Bacana. Vamos lá. Bom, na figura 1, vamos calcular o perímetro. Lembra que perímetro é somar os lados da figura. É isso. Eu vou chamar aqui de P1. Ó, P1... Vai ser igual. Quantos lados da amália tem aqui? Ó? Tem 1, 2, 3, 4. Então, aqui tem 4 unidades. Mais, agora tem quantas diagonais? Tem uma, duas diagonais. Então, vai ser duas vezes quem? Uma diagonal é né, raiz de 2. Então, vai é 2 raiz de 2. Ok? Essa, vou deixar assim por enquanto. Vamos para calcular agora o perímetro da figura 2. tá? Perímetro da figura 2. Novamente, eu vou usar o recurso aqui do texto. Vamos lá. Vamos chamar aqui de P2. Ó, P2. Ó, perímetro 2. É quem? Vamos somar os lados? Olha. O de unidade, unidade. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. Então, vai ser 8. Mais. Quantas diagonais que tem? Tem 1, 2, 3, 4. Então vai ficar 4 vezes uma diagonal que é raiz de 2. Beleza, Vou deixar assim. Agora vamos para a figura 3. Figura 3. Vamos usar um recurso do texto aqui também. Olha só, colocar aqui figura 3. Vamos lá. Figura 3. Vai ser, eu colocar aqui, ó, P3. É igual. Vamos ver com os lados de unidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, vai ficar 12 mais... Quantas diagonais que tem? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vai ficar sendo 6 vezes raiz de 2. Bom, agora a gente podemos analisar. Vamos lá. Letra B. Letra B. Vou fazer assim. O perímetro da figura 1. Quanto que é o perímetro da figura 1? Está aqui. É a metade do perímetro da figura 2? Olha só, pessoal, se a gente observar aqui, olha. É, se eu observar aqui, olha aqui. Aqui é 4 e é 8, é o dobro, é a metade. É 4 é a metade de 8. Aqui é 2 raiz de 2 e aqui é 4. Então, realmente, a, o perímetro da figura 1 é a metade do perímetro da figura 2. Então, essa é a alternativa correta, certo? Mas vamos analisar as próximas. Nosso né? objetivo aqui é... Buscar né, o entendimento por que a alternativa C e D está errada. Vamos lá para C. ó letra C. O perímetro da figura 3 é maior que a soma dos perímetros das figuras 1 e 2? Vamos lá. Vamos somar o perímetro da figura 1 mais o perímetro da figura 2. Está falando que tem que ser o quê? Maior. Vamos lá. Vamos calcular primeiro. Vamos lá. Quem é o perímetro da figura 1? 4 mais 2 raiz de 2, mais agora o perímetro da figura 2, que é 8 mais 4 raiz de 2. E quando vai dar isso? Somando aqui, ó, 4 com 8 vai ser 12, mais, olha, raiz de 2, raiz de 2, com mais 4 raiz de 2, vai dar o quê? 6 raiz de 2. Ou seja, isso aqui é a soma do P1, do perímetro da figura 1 com o perímetro da figura 2. E ele falou, que ele é maior. Ou seja, olha. Você pergunta é se é maior. Olha só. Quanto que vale o perímetro da figura 3? Não é 12? Ou seja, é maior? Olha só. Se a gente observar aqui. Vou colocar aqui destacado. Olha, se eu observar aqui, olha. Com a soma. Não é maior. É igual. Então, fica errado isso aqui. O correto, o correto. Era se fosse igual. Se eu escrever igual que okay? isso. Então, por isso que ela é falsa. Vamos usar a letra D? Então, letra D. Olha, está falando que a soma dos perímetros das três figuras, ou seja, se eu pegar o P1 mais o P2 mais o P3. É menor, olha, é menor do que 36. Vamos substituir? Olha, 8, que é o P1. Né? Opa, não é 8, não é 4. Deixa eu apagar. Deixa eu apagar isso. P1. Quem que é o P1 é 4? P1 é 4 mais 2 raiz de 2. Mais quem é o P2? É 8, né? Perimbo 2 é 8. Mais 4 raiz de 2. E agora o perímetro da figura 3, que é 12. 12, ó, 12 mais 6 raiz de 2. Vamos somar isso, ó, 4 com 8 dá 12, com 12, 24. Então, 24 raiz de 2 mais, opa, errei, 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 deixa eu apagar isso aqui, pessoal. É só o 24, só 24, isso, 24. Tá? Agora, o raiz de 2 vai vir agora. 2 mais 4, 6. 2 mais 4, 6, 12. Vai dar 12 raiz de 2. Olha só, pessoal. Isso aqui, se a gente observar isso aqui, veja bem, quanto que é raiz de 2? Do... De raiz de 2 é um número maior que 1. Um. Se você somar aqui, deixa eu mudar de cor aqui, deixa eu colocar a caneta vermelha. Olha só. Se eu somar 24 com mais 12, com mais 12, já dá 36. Mas eu estou multiplicando 12 com no maior que 1. Então, isso aqui, olha, é maior do que 12, esse número aqui, ó. Então, se eu tenho no maior que 12 com 24, vai passar de 36. Então, isso aqui está errado, não é menor, é maior. Tornando a letra D falsa. Ou seja, nós analisamos todas as alternativas, excluindo o porquê do erro, tá? Mas nós já tinha descobrido que a letra B seria a correta anteriormente, tá? Por isso, finalizou a resolução da questão.